cansado! Não vou aguentar muito mais! Vamos! Vamos, ajuda! Vale. Jerome ainda existe. Foi o primeiro lugar que eu procurei quando cheguei aqui. Amém, senhor. Fizeram. Meus pais me disseram que esse lugar se chamava de tanto. É graças o pessoal a... todo vai levando a vida. Muita gente sentia que algo ruim ia acontecer e isso ajudou. Quero ver o que vai fazer aqui. A cidade nunca vai voltar, né? Escuta aí, a gente sabe que palavras você tem feito um bom trabalho pra gente. E a Mickey e eu, a gente tá dando duro também, enfiando sarna na cova, caçando coelhos, arrumando mão de obra grátis. Mas não esquece, às vezes a gente tem que dar uma relaxada, leva tudo de boa. Esse mundo é nosso agora, pessoal, vamos curtir. As recordações por aqui? Ah, claro, Deus abençoe. Por ali tem um celeiro onde os salteadores pintam os carros. Ouvi dizer que o artista deles tem um belo estoque de itens valiosos lá. Sabe, digo isso caso você queira dar asas ao seu lado empreendedor. Isso rende tanta reflexão que é um espelho. Você tem feito muito. Eu tô bem, vamos.
Manda ver. Eu te peguei! Negociar comigo?
Essa colmeia! Testando. Uau, não posso acreditar que essas coisas do Larry ainda funcionem. Digo, é óbvio que ele sabia o que estava fazendo. Lembro dele armazenando todas essas coisas, dizendo que ia precisar delas para uma viagem até Marte. Larry, me pergunto o que aconteceu com aquele maluco.
Os salteadores não pensam no amanhã. Eles têm muita falta de visão. Tudo o que enxergam é o hoje. Não investem em nada, não fazem planos para o futuro. Eles fazem o que querem, quando querem, sem nenhuma preocupação com o mundo e com as consequências. Foi por pouco. Tem muita porcaria para fazer amanhã. Beleza, meia-noite numa lua cheia. Acho que me apaixonei. Não vai ser fácil, especialmente com as gêmeas do nosso encalço. Prosperity está se desenvolvendo como planejamos, graças a você. Grace não pode mais lutar como antigamente, mas ela ainda nos mantém vivos. A oficina dela vai nos ajudar a criar as melhores armas. E ela pode treinar as pessoas que você encontrar para o seu esquadrão. There's peace and freedom in that land. There's peace and freedom in that land. There's
peace and freedom in that land. There's peace and freedom. Estou dando o meu melhor aqui. Mas vale a pena. Oi, senhor. Oi, pode chegar mais. A gente tá só começando. Aproveita que tá quente. Nada que cheira tão bem dura muito. Vou encarar isso como um elogio, hein? Minha mãe achou uma boa ideia preparar um jantar pra todos, melhorar o moral. Acho que tá dando certo. Todos precisamos relaxar. Exceto por ele. Ele não para nunca. Não espere que isso mude. Não consigo lembrar da última vez que recebi tanta gente. Acho que foi quando eu contei pra cidade toda que tava grávida de você. Mãe! Ficaram tão felizes por seu pai e por mim. Não é perfeito e ainda há muito trabalho pela frente, mas é bom ter alguma coisa para nos alegrar de novo. Vou brindar a isso. Não teria conseguido nada se não fosse você. Vai, bebe alguma coisa. Já passou da hora. Que droga é essa? São eles. Chama as crianças de volta. Venha! Ai, não! Melhor baixar isso aí. Pra não assustar as crianças. Carmina. Vai ficar tudo bem, tá? Me desculpa, é que eu não gosto quando as pessoas mentem pras crianças. Por que tá fazendo isso? Por causa desse seu herói aqui. Até você aparecer, tava tudo lindo e suave, mas você... Você se tornou um puta problema. Tomou nossas coisas, tirou tudo do rumo certo. Acho que a gente devia matar eles. Não. Espera aí. Não queremos nenhum mártir aqui. O que nós queremos é fazer todo mundo entender que a sua ajuda é uma maldição. Cada um que você ajuda, cada criança que você inspira, cada casa que você constrói, vamos tirar de você. E quando você ficar sem nada, vamos atrás de você. Não deixa cair. A única moeda de valor no mundo é o poder. Você nos fez parecer fracas. Isso acaba agora! Vamos pegar tudo o que é importante pra você. Começando com a sua casa. O que não der pra pegar, a gente quebra. Não esteja aqui quando a gente voltar. Vem aqui, vem. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá tudo bem. Vamos entrar, vem. Vamos. Perder este lugar. Não temos nenhum tempo a perder. Os salteadores não vão me levar de novo. E pode acreditar que não vão levar a minha família. Os salteadores podem voltar a qualquer hora. A Carmina me contou tudo. Não vamos deixar os malditos salteadores tomarem o que construímos de jeito nenhum. Agora eles vão voltar aqui em peso e com força total. Ótimo. Vamos fazer eles se arrependerem. Não temos muito tempo para chegar no nível que possamos enfrentá-los. Vamos precisar saber quando exatamente esses desgraçados vão chegar. Eu enviei alguns batedores na frente. Se virem qualquer problema, eles vão nos avisar. Isso vai nos dar tempo suficiente. Eu me sentiria melhor se você fosse ver como eles estão, capitão.
Certifique-se que estão prontos, pois não há margem para erro. Se o muro cair, a gente cai. Oi, criança, tudo bem? Coisa porque eu tô bolada com uma coisa aqui. Você realmente me deu o nome de um avião? Adoro esse avião. Adoro você. Como vai? E aí? Eu sinto muito. Vagabundos vão vir pra cima. Eu vou estar. Acho que temos trabalho. Mostra essa gente porque trouxeram você. Está tudo calmo até aqui, mas eles podem aparecer a qualquer momento. Só espero que eu possa avisar a todos a tempo quando os salteadores chegarem. Não podemos perder. Merda! São eles! Volta para os outros! Vai!
fora de mim! Pega aí! Eu quero
chegando um helicóptero. Aí, olhos pro alto, estão descendo de paraquedas. Faça tudo o que puder. Qual a situação? A situação está feia. Perdemos muita gente. A condição dos feridos não é boa. Se as gêmeas voltarem, não resistiremos. Não sobrou ninguém. E aquele grupo no norte? Novo Éden. Peraí, isso é uma piada? Eu vi eles em ação. Atacaram o acampamento em que eu estava. Só dois deles. Levaram mais tiros do que qualquer um aguentaria e sumiram na floresta. Os salteadores chamaram eles de fantasmas. Mas eu sei muito bem o que eu vi. Essas pessoas estavam dopadas até o fundo da alma. Precisamos deles. Você sabe que está falando de ir até Joseph Seed. Um homem que aterrorizou e brutalizou nossa família por anos. Mas isso foi antes. Ele nos deixou em paz, mãe. O que aconteceu no passado é passado. Não se meta nisso. Precisamos de ajuda. Sem isso, a gente está morto. Um acordo com eles é um acordo com o diabo. É a única opção que temos. Seja lá o que eles têm, qual for o segredo deles, precisamos. Nos colocaram contra a parede. Descubra o que esse Joseph tem. Vou dar um jeito nas coisas aqui. Filha, você tá bem. Ele te machucou. O homem de barba só tava me dando comida. Se ele aparecer de novo, você corre direto pra sua mãe e pra mim, entendeu? Tô com fome. Você sempre disse que é bom a gente achar comida. Sim, mas não aceitamos nada que vem dele, nem comida. Por quê? Porque a gente conhecia aquele homem antes de você nascer. Ele fez coisas muito ruins. Ele feriu seu pai e tentou ferir a nossa família. Olha, se vir ele de novo, você corre o mais rápido que puder, tá bom? Agora entre, querida. Ela tem que aprender. Nós não aceitamos nada que venha dos Edenetes. Olá. Bom, nunca que eu ia aceitar a derrota. Não é hora de me cagar. Esse lugar precisa ser restaurado.
Ficaram os caroços, mas sobrevivemos. É só repetir a dose e vamos vencer. E se cuida sempre. Poderia...